Muito bem, boa noite, queridos. A graça e a paz de Jesus sejam com todos vocês. Amém? Vamos ficar de pé para a gente começar nosso encontro dessa noite. Muito bom ver todos vocês aqui. Também os nossos irmãos que estão acompanhando conosco aqui pelo YouTube. Dá boa noite para todo mundo que está em casa, quem que está conectado aí com a gente, Dona Graça, a Cosma, Samuel, a Késia, a Luciene, a Rita, a Berla, Pastor Rivelino, a Chiquinha, a Irá, Marcileia, Dona Salete, Luciana e família, Pingo e Janete, Dona Dadá e São Moisés, a Thaís, a Karen e o Jorge, quem mais? A Átila, Sandrinha, o Anderson e família também, a Aida e a Dona Lourdes. Muito bom ter vocês aqui conosco, né? Estão hoje participando conosco aqui do nosso encontro presencial, o Eduardo, o Douglas, a Rebeca, o Elzer, o Alfério, o Jonathan, o Alexandre e a esposa que eu ainda não decorei o nome, Paola, a Priscila, né? E trabalhando aqui com a gente, nos ajudando aqui no louvor, Mário, Rogério, Daiane, Júlia, Lucas, Tainara e Jean. Sejam todos muito bem-vindos, que nosso Deus Todo-Poderoso derrame sobre vocês graça sobre graça. E eu queria convidar você a louvar ao Senhor, queria convidar você a entregar a Deus o seu melhor nessa noite. Nosso desejo é que todo encontro que nós fazemos, toda reunião que nós temos, seja uma reunião cheia da presença de Deus, uma reunião onde Deus fale conosco, uma reunião onde a gente consiga tocar o coração de Deus com os nossos louvores, com a nossa adoração, com a nossa oração, que seja sempre um tempo em que Deus se manifeste a nós, seu corpo, né, ou parte do seu corpo vivo aqui na terra. Vamos orar, queridos? Pai, em nome de Jesus, nós queremos celebrar a vida no Senhor. Nós queremos pedir que o Senhor venha ao nosso encontro nessa noite, Deus, e que durante esse tempo que nós estamos reunidos, juntos, no mesmo espírito, no mesmo propósito, na mesma busca de estar com o Senhor, que nesse tempo o Senhor fale conosco, que o Senhor venha até nós, que o Senhor nos encha do Teu Espírito Santo, que o Senhor quebre cadeias, que o Senhor derrube muralhas, que o Senhor desfaça, Deus, em nome de Jesus, toda obra maligna contra a nossa vida, e que o Senhor derrame do Teu Espírito Santo, trazendo sobre nós proteção, graça, vida da parte do Senhor, que o Senhor faça que esse tempo que nós estamos aqui diante de Ti, Deus, seja um tempo de novidade de vida, que seja um tempo de transformação da mente, que seja um tempo de renovação na presença do Senhor, e que sejamos renovados e transformados pelo Teu Espírito, para que a nossa mente seja como a mente de Cristo, para que nossa vida seja guiada, modificada, moldada pela vida de Jesus, pelo caráter de Jesus, e que o Espírito Santo do Senhor nos ajude a construir, Deus, uma vida que agrada o Teu coração, que o Senhor tenha um dia o prazer de olhar para nós e mesmo diante de todos os nossos defeitos também nos chamar de Teus amigos, homens e mulheres, com um coração quebrantado, com um coração sincero, com um coração sensível, capaz de ouvir a Tua voz, capaz de entender a Tua vontade e de viver pela Tua vontade. Que o Senhor venha sobre nós nessa noite e receba nossa adoração, nossa declaração de que o Senhor é tudo o que temos, que o Senhor é tudo o que precisamos, que a nossa vida está nas Tuas mãos, em nome de Jesus Cristo. Aleluias. Amém. Vamos louvar ao Senhor com tudo o que temos na presença dEle. Vamos declarar que permanece sobre nós o Seu imenso amor, que Ele nos ama de uma maneira incondicional e que nós jamais ficamos desamparados. Eu sei que tem dias que parece que Deus não está muito perto, tem dias que parece que Deus não está ouvindo, tem dias que parece que Deus quer dar um gelo na gente, mas a despeito das coisas que a gente sente, porque esses são os nossos sentimentos, mas essa não é a realidade, Deus está sempre perto, Deus está sempre presente na nossa vida. Amém? não estou sozinho, nele confiarei. Permanece o amor, teu amor nunca falha, jamais acaba e não me abandonará. Teu amor nunca falha, jamais acaba e não me abandonará. Teu amor. Teu amor, na morte, em vida, estou confiante e coberto por teu grande amor. Minha vida apagou e nada poderá me separar. O Senhor por nós não acaba jamais, e nós sabemos disso porque mesmo antes que a gente pudesse fazer qualquer coisa para agradar o coração dEle, Ele nos amou primeiro. E essa é a razão porque nós sabemos que Deus não é um interesseiro que quer alguma coisa de nós, porque no fundo não temos nada para oferecer para Ele. O que nós temos de bom para oferecer para Ele é aquilo que Ele mesmo já gerou em nós. É por isso que nós o adoramos e celebramos dizendo: Ele nos amou primeiro. Amém? O mar azul, o ar sem cor, tudo que o Senhor fez é bom, tudo que o Senhor fez é bom. O frio da noite, o sol da manhã, tudo que o Senhor fez é bom, tudo que o Senhor fez é bom. O Senhor, poderoso e forte, me encontrou, substância informe, esse amor, mais forte que a morte, me salvou. O Senhor, poderoso e forte, informe esse amor, mais forte que a morte, me salvou. Ele me amou primeiro, eu amarei para sempre, eu amarei para sempre. Ele me amou primeiro, ele me amou primeiro. Eu amarei para sempre. Vamos declarar mais uma vez, desde o começo: o mar azul, o ar e todas as coisas que Ele criou. O mar azul, o ar sem cor, tudo que o Senhor fez é bom. O Senhor fez é bom. O frio da noite, o sol da manhã, tudo que o Senhor fez é bom, tudo que o Senhor fez é bom. forte que a morte me salvou. O Senhor, poderoso e forte, me encontrou. Substância informe este amor, mais forte que a morte me salvou. Ele me amou primeiro, ele me amou primeiro. Eu amarei para sempre, eu amarei para sempre. Ele me amou primeiro, ele me amou primeiro. Haja água em céu, ele disse, haja linda natureza. Ele fez o sol, a lua e as estrelas. Ele disse, nada em voo em andem. Ele me tirou do pó da terra. Ele viu que tudo ficou bom e depois foi descansar, pra me ensinar com ele andar. Ele disse, haja noite e dia. Ele disse, haja água e céus. Ele disse, haja linda natureza. Ele fez o sol, a lua e as estrelas. Aplausos. Ele me amou primeiro. Aleluias. Ele sempre nos ensina algo novo e nele nós sempre vivemos. Nele nós sempre teremos vida. Nós vamos cantar um cântico que é um desejo do coração do compositor e que deveria ser também desejo do nosso coração. Seria tão bom se a gente conseguisse ser em Deus tudo que a gente pensa, né? Paulo fala sobre isso de outra maneira menos poética. Ele diz que o bem que queremos fazer, às vezes não conseguimos, mas o mal que não queremos está sempre diante de nós. Então, Paulo César Baruc compôs essa canção dizendo que seria tão bom se o que a gente fala fosse pura compaixão, amor, cuidado e zelo por aquele nosso irmão. Seria tão bom que as nossas conversas e as nossas ações fossem expressão da vontade de Deus. Amém? Vamos declarar isso diante dele. É isso que nós queremos, Senhor. Viver a tua vontade nos nossos atos. Obedecer a Deus fosse mais que religião, fosse amor e obediência pelo ator da criação. Seria tão bom parar na estrada, se aproximar de além das palavras, querer ajudar, chegar bem mais perto e sem escolher, fazer o que é certo, cuidar e acolher, fazer o que é certo, cuidar e acolher. Diga isso pra ele: faz de mim, Senhor. Fosse amor e obediência pelo autor da criação. Seria tão bom parar na estrada, se aproximar e além das palavras, querer ajudar, chegar bem mais perto, sem escolher, fazer o que é certo, cuidar e acolher, fazer o que é certo, cuidar e acolher. Ai, Pai, faz de mim alguém parecido a vida do Pai. Que bom seria que os nossos comportamentos, as nossas atitudes fossem o comportamento e a atitude do Pai. É isso que nós buscamos nele. Vem fazer de nós, Senhor, alguém parecido contigo. Vem nos ensinar a ter o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus, que não considerou ser igual a Deus coisa que se devia aferrar, mas sendo achado na forma de Deus, humilhou a si mesmo e veio na forma de homem. E depois, já sendo achado na forma de homem, humilhou-se a si mesmo mais uma vez, até a morte e morte de cruz. Que o Senhor nos ensine a ter esse mesmo sentimento, Senhor. Ele abriu mão de sua glória, sangrou no madeiro por mim, me conectou, salvou, curou. Ele me deu um destino, uma capa e um pouco de vinho. Ele me deu unção, cajado e pão. Pôs um anel em meu dedo e me tirou. Tenho pra onde voltar, Aleluia, Senhor. Oh Deus, nos entregamos, Senhor, totalmente a Ti nessa noite. Oh Deus, vem habitar em nós, Espírito Santo. Nós clamamos por Ti, pela Tua presença. Oh Senhor, que cada pessoa, Senhor, que está neste local, que está na sua casa, possa ser tocado pelo Teu Espírito Santo. Oh Deus, transforma, Senhor, cura, Jesus, traz cura nessa noite para aquele que está precisando de cura, traz libertação, Senhor, para aquele que precisa ser liberto. Oh Deus, nós precisamos de Ti, precisamos do Teu amor, precisamos da Tua graça. Sem Ti nada somos, Senhor. Enche-nos com o Teu amor nessa noite, Jesus. Enche-nos com o Teu amor, Deus, até que possamos transbordar, Jesus, desse amor e transmitir, Deus, esse amor para as outras pessoas. Oh Deus, que as pessoas possam ver a Tua glória refletida nas nossas vidas, Senhor. Declaro o Seu amor nessa noite pelo Senhor Jesus. Declare a Ele nessa noite que sem Ele você não é nada. Oh Deus, sem Ti nada somos, Senhor. Nos rendemos, Senhor, ao Teu amor nessa noite. Nos rendemos a Ti. Oh Deus, não somos dignos de nada. Enche-nos, ó Deus, nessa noite. Enche-nos da Tua presença. Para onde iremos nós? Se só o Senhor tens as palavras de vida eterna. Oh Deus, nessa noite nós queremos correr para os Teus braços, Jesus. Queremos correr para o Senhor, porque a nossa confiança está em Ti. A nossa esperança está em Ti. Oh Deus, que os nossos olhos estejam fixos, Senhor, em Ti. Oh Deus, que todas as escamas possam sair, Deus, dos nossos olhos nessa noite. Abre os nossos olhos espirituais, Senhor, para que possamos enxergar, Deus, aquilo que o Senhor tem preparado para nós. Oh Deus, nos rendemos a Ti, Jesus, e declaramos nessa noite que sem Ti nada somos. Oh Deus, que possamos, ó Deus, receber a Tua palavra nessa noite. Ó Deus, que possamos abrir, Deus, os nossos corações e os nossos ouvidos, Senhor, para receber a Tua palavra, Deus. E que essa palavra, Deus, possa produzir frutos, Pai, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Amém. Você pode se assentar aqui. Amém. Eu queria convidar você, querido, a abrir a sua Bíblia nessa noite no livro de Daniel, capítulo de número 3. Livro do profeta Daniel, capítulo de número 3. É um texto que eu acredito que a maioria dos irmãos deva conhecer bem, Daniel capítulo 3, e eu queria falar com você hoje à noite sobre, e agora, quem poderá nos defender? Eu queria ter vindo vestido de vermelho, mas o pessoal já não me leva muito a sério, né? Eu prego uma mensagem com um título desse, venho vestido de Chapolin Colorado, e acabar totalmente a credibilidade, né? Mas eu queria falar sobre isso. Quem é que pode nos defender nos dias de crise, nos dias de luta, nos dias de tribulação? E eu queria falar sobre uma experiência concreta, porque quando nós falamos sobre fé e quando nós falamos sobre a capacidade que Deus tem de nos defender, em muitos momentos, apesar de a gente sempre se espelhar nas Escrituras e partir das Escrituras para os nossos modelos e para os nossos exemplos bíblicos, eu tenho sempre a sensação de que muita gente entende que essas coisas que nós buscamos ensinar e tratar a respeito dos textos bíblicos, às vezes, são apenas histórias retóricas, histórias motivacionais e que não traduzem aquilo que elas sentem quando elas passam experiências do dia a dia na vida. É sempre muito mais fácil quando a gente aconselha do que quando a gente experimenta. É sempre mais fácil quando é na vida dos outros, é sempre mais fácil quando a gente já passou pela situação, não é? E aí eu lembro aqui uma situação que aconteceu numa congregação não muito longe de nós, que o pastor deu oportunidade para um rapaz novo decidido falar no discipulado, para ele dar o ensino do discipulado, né? E o pastor queria exaltá-lo, né? Porque ele era um novo convertido, e o pastor queria entrosá-lo de alguma forma, pediu para ele dar a lição do discipulado. E aí ele começou a dar a lição do discipulado, e lá, pelas tantas, ele disse para os irmãos: olha, eu vou agora contar uma história para vocês, mas uma história verídica, não é tipo essas histórias que tem na Bíblia, não. Essa aconteceu de verdade. E aí ele mandou essa no meio da reunião do discipulado, né? E foi uma situação assim muito vexatória, mas que de alguma forma traduz um pouco da maneira como muita gente vê as coisas que a gente prega, que a gente ensina, e as histórias que nós contamos a partir da Bíblia, que às vezes parecem tão distantes da nossa realidade que chegam a parecer não verdadeiras. E eu queria hoje à noite falar para você que o fato de algumas histórias bíblicas parecerem tão distantes de nós não tira a veracidade das histórias, só nos coloca na categoria de pessoas que não estão tão perto de Deus quanto deveriam. Porque quando nós estamos perto de Deus, na mesma dimensão ou na mesma proporção que deveríamos, essas coisas também acontecem conosco no nosso dia a dia. E é nessa perspectiva que eu queria repartir essa experiência, esse texto bíblico com você, para a gente pensar um pouquinho sobre isso. Quem é que pode nos defender nos dias em que não os personagens bíblicos, mas nós estamos passando por situações difíceis? Então eu queria ler com você Daniel capítulo 3, mas eu queria me deter basicamente em um ou dois versículos. Eu queria apenas contextualizar você no que estava acontecendo, para eu poder compartilhar com você aquilo que eu creio que nos seja importante nessa noite. Então, livro do profeta Daniel capítulo 3, a partir do verso 1, diz o seguinte: o rei Nabucodonosor fez uma imagem de ouro de 27 metros de altura e 2 metros e 70 centímetros de largura, e a ergueu na planície de Dura, na província da Babilônia. Depois convocou os sátrapas, os prefeitos, os governadores, os conselheiros, os tesoureiros, os juízes, os magistrados e todas as autoridades provinciais para assumirem a dedicação da imagem que mandara erguer. Assim, todos eles, sátrapas, prefeitos, governadores, conselheiros, tesoureiros, juízes, magistrados e todas as autoridades provinciais se reuniram para a dedicação da imagem que o rei Nabucodonosor mandara erguer e ficaram de pé diante dela. Então o arauto proclamou em alta voz: esta é a ordem que lhes é dada, ó homens de todas as nações, povos e línguas. Quando ouvirem o som da trombeta, do pífaro, da cítara, da harpa, do saltério, da flauta dupla e de toda espécie de música, prostrem-se em terra e adorem a imagem de ouro que o rei Nabucodonosor ergueu. Quem não se prostrar em terra e não adorá-la, será imediatamente atirado numa fornalha em chamas. Por isso, logo que ouviram o som da trombeta, do pífaro, da cítara, da harpa, do saltério, de toda espécie de música, os homens de todas as nações, povos e línguas prostraram-se em terra e adoraram a imagem de ouro que o rei Nabucodonosor mandara erguer. Nesse momento, alguns astrólogos se aproximaram e denunciaram os judeus, dizendo ao rei Nabucodonosor: ó rei, vive para sempre. Tu emitiste um decreto, ó rei, ordenando que todo o que ouvisse o som da trombeta, do pífaro, da cítara, da harpa, do saltério, da flauta dupla e de toda espécie de música se prostrasse em terra e adorasse a imagem de ouro, e que tudo o que não se prostrasse em terra e não adorasse seria atirado numa fornalha em chamas. Mas há alguns judeus que nomeastes para administrar a província da Babilônia, Sadraque, Mesaque e Abednego, que não te dão ouvidos, ó rei, não prestam cultos aos teus deuses, nem adoram a imagem de ouro que mandaste erguer. Furioso, Nabucodonosor mandou chamar Sadraque, Mesaque e Abednego. E assim que eles foram conduzidos à presença do rei, Nabucodonosor lhes disse: é verdade, Sadraque, Mesaque e Abednego, que vocês não prestam culto aos meus deuses, nem adoram a imagem de ouro que mandei erguer? Agora, porém, quando vocês ouvirem o som da trombeta, do pífaro, da cítara, da harpa, do saltério, da flauta dupla e de toda espécie de música, se vocês se dispuserem a prostrar-se em terra e a adorar a imagem que eu fiz, será melhor para vocês. Mas se não a adorarem, serão imediatamente atirados numa fornalha em chamas, e que Deus poderá livrá-los das minhas mãos. Versículo 16, esse é o versículo central da mensagem de hoje à noite. Sadraque, Mesaque e Abednego responderam ao rei: ó Nabucodonosor, não precisamos defender-nos diante de ti. Se somos atirados na fornalha em chamas, o Deus a quem prestamos culto pode livrar-nos, e Ele nos livrará das suas mãos, ó rei. Perdão. Mas se Ele não nos livrar, saiba, ó rei, que não prestaremos culto aos seus deuses, nem adoraremos a imagem de ouro que mandaste erguer. Nabucodonosor ficou tão furioso com Sadraque, Mesaque e Abednego, que o seu semblante mudou, deu ordens para que a fornalha fosse aquecida 7 vezes mais do que de costume, e ordenou que alguns dos soldados mais fortes do seu exército amarrassem Sadraque, Mesaque e Abednego e os atirassem na fornalha em chamas. E os 3 homens, vestidos com seus mantos, calções, turbantes e outras roupas, foram amarrados e atirados na fornalha extraordinariamente quente. A ordem do rei era tão urgente e a fornalha estava tão quente que as chamas mataram os soldados que levaram Sadraque, Mesaque e Abednego, os quais caíram amarrados dentro da fornalha em chamas. Mas logo depois o rei Nabucodonosor, alarmado, levantou-se e perguntou aos seus conselheiros: não foram 3 homens amarrados por nós, que nós atiramos no fogo? Eles responderam: sim, ó rei. E o rei exclamou: olhem, estou vendo 4 homens desamarrados e ilesos andando pelo fogo, e o quarto se parece como um filho dos deuses. Então Nabucodonosor aproximou-se da entrada da fornalha em chamas e gritou: Sadraque, Mesaque e Abednego, servos do Deus Altíssimo, saiam, venham aqui. E Sadraque, Mesaque e Abednego saíram do fogo. Os sátrapas, os prefeitos, os governadores e os conselheiros do rei se ajuntaram em torno deles e comprovaram que o fogo não tinha ferido o corpo deles. Nenhum só fio do cabelo tinha sido chamuscado. Os seus mantos não estavam queimados e não havia cheiro de fogo neles. Disse então Nabucodonosor: louvado seja o Deus de Sadraque, Mesaque e Abednego, que enviou o seu anjo e livrou os seus servos. Eles confiaram nele, desafiaram a ordem do rei, preferindo abrir mão de suas vidas a que prestar culto e adorar a outros deuses, outro Deus que não fosse o seu próprio Deus. Por isso, eu decreto que todo homem de qualquer povo, nação e língua que disser alguma coisa contra o Deus de Sadraque, Mesaque e Abednego seja despedaçado e sua casa seja transformada em montes de entulho, pois nenhum outro Deus é capaz de livrar ninguém dessa maneira. Então o rei promoveu Sadraque, Mesaque e Abednego a melhores posições na província da Babilônia. Nós estamos, como eu disse aos irmãos no começo da mensagem, diante de um texto bastante conhecido, uma história que nos é bem comum, bem apresentada. Desde que nós somos pequenos, a gente ouve histórias a respeito desse feito bíblico, né? Essa é uma das histórias que está em todas as coleções de histórias bíblicas que a gente possa ler. E eu queria falar um pouquinho com você hoje à noite sobre essa pergunta que eu proponho para você na mensagem: e agora? Quem poderá nos defender? Quando nós estamos diante de uma tribulação, quando nós estamos diante de uma situação real de perigo, quando nós temos que fazer uma escolha de fé, e essa escolha compromete a nossa vida, fazemos o quê? Quem é que nos defende? Quem é que luta por nós? A história de Sadraque, Mesaque e Abednego é uma história bem simples. Eles estavam cativos na Babilônia, presos na Babilônia, eram escravos que trabalhavam a serviço do rei, porque eram homens bonitos, bem instruídos, preparados, e já haviam sido separados pelo rei para trabalhar no governo, na administração da Babilônia. Então eles já não eram pessoas comuns, mas eram pessoas bem preparadas. Eram pessoas, podemos dizer, de um nível intelectual diferenciado, pessoas que tinham estudado já quando eram hebreus, e quando foram trazidos cativos à ordem do rei Nabucodonosor, lá em Daniel capítulo 1, naquela experiência que Daniel se propõe a não comer a comida do rei. Eu não sei se você vai lembrar da experiência, mas lá no capítulo 1, a ordem do rei era que eles comessem durante 3 anos a melhor comida, a melhor bebida, e que lhes fossem ensinados as letras e a cultura dos caldeus. Então eles, além de serem homens já preparados dentro da sua cultura e dentro do seu povo, quando trazidos escravos para a Babilônia, foram ensinados as letras da Babilônia, ou seja, foram ensinados a língua da Babilônia, as regulamentações, as leis, os códigos, os aspectos culturais da Babilônia, para que eles pudessem também servir no governo de Nabucodonosor. Então nós não estamos falando de pessoas que não tinham preparo intelectual, pelo contrário, nós estamos falando sobre pessoas que dentro do cativeiro tinham posição privilegiada por causa da sua capacitação intelectual. Eram pessoas que conheciam cultura, eram pessoas que estavam em posição de relativa à autoridade, né? Eles eram colocados aqui, como nós lemos no próprio capítulo 3, na leitura que fizemos, em posição administrativa. Eles estavam entre os administradores que Nabucodonosor havia escolhido para a Babilônia, porque naquela experiência de Daniel capítulo 1, já tinha ficado definido que em toda a Babilônia não havia pessoas que em sabedoria se comparassem a Daniel, Sadraque, Mesaque e Abednego. Os 4 se destacaram diante de todos. Eles foram examinados pelos outros sábios que já haviam na Babilônia, e a narrativa de Daniel capítulo 1 diz que eles foram considerados até 20 vezes mais sábios do que qualquer sábio que havia na Babilônia. Portanto, eram pessoas preparadas, pessoas que estavam em posição de autoridade, mas que se viram numa situação em que eles tiveram que fazer uma escolha muito dura de fé. E essa escolha por si só já poderia nos confrontar, porque em muitos momentos da nossa vida, quando a nossa cabeça está a prêmio no nosso trabalho, quando a nossa cabeça está a prêmio na nossa profissão, muitas vezes a gente já se sente no direito de dizer para Deus: olha, Senhor, dessa vez eu não vou poder ficar do teu lado, mas o Senhor sabe, é por uma causa justa, o Senhor sabe que eu sou cristão, o Senhor sabe que eu gosto da fé cristã, mas a minha cabeça está a prêmio, o meu emprego está a prêmio. E às vezes a gente passa por situações de vida que nos imprensam, né? Situações que nos pressionam, e nessas situações de pressão a gente se sente no direito de poder flexibilizar alguns princípios. E é por isso que hoje eu queria falar um pouquinho com você sobre essa frase tão marcante dos três, Sadraque, Mesaque e Abednego, dizendo para Nabucodonosor, quando ele disse: olha, vocês é quem sabe, vocês têm a oportunidade de se prostrar de novo diante da imagem que eu fiz. Nabucodonosor fez um teste psicológico de pressão sobre eles, né? Que às vezes acontece com a gente também. Sabe quando alguém quer esmagar a gente na unha, né? E quer que a gente faça alguma coisa errada, e a gente não faz, e a pessoa diz: eu vou testar para ver se ele entendeu mesmo. E aí chama e pergunta: por que você não fez assim? Por que você não burlou a lei? Por que você não agiu de maneira ilegal? Por que você não tentou um outro caminho alternativo para não pagar aquele imposto? Por que você não fez um jeitinho? Por que você não tentou dar uma volta? É como o rei Nabucodonosor chamando eles e dizendo: olha, eu vou mandar tocar de novo, vou mandar tocar de novo, pode ser que vocês não tenham ouvido bem lá de onde vocês estavam, mas agora vocês estão aqui, bem pertinho dos instrumentos, eles vão tocar, e vocês vão ter mais uma chance de se prostrar. E em alguns momentos da nossa vida, nós somos provocados a situações como essas, em que nós temos a oportunidade de trair aquilo que nós acreditamos como princípio de fé cristã. E algumas vezes as pessoas ficam tão impressionadas quando a gente decide não trair a fé cristã, que elas nos chamam para perguntar, para confirmar por que a gente não faz aquilo que é errado, por que a gente não se dobra, por que a gente não se prostra diante daquilo que é errado. E essas circunstâncias são corriqueiras às vezes, são banais, elas nem custam a nossa vida como estavam custando aqui a vida de Sadraque, Mesaque e Abednego. Como eu estava repartindo com os irmãos na quarta-feira, na nossa mudança lá para o apartamento, nós precisávamos instalar uma internet, e deu uma treta que eu simplesmente não consigo explicar porquê. Então, na primeira tentativa, eu liguei para a empresa e o vendedor disse assim: o seu CPF não foi aprovado. Eu falei: uai, mas não foi aprovado por quê? Ele disse: não, porque o score do seu CPF é baixo. Eu não falei nada para ele, mas pensei, né? Quem mandou ser pastor, né? Não estudou, o score do CPF fica baixo. Eu falei: olha, não entendi, porque ele disse: não, é coisa da empresa, do CPF mesmo, o score é baixo, porque talvez você não tenha comprado muitos produtos, aí não dá para colocar no seu CPF, tem que ser no CPF da sua esposa. E aí eu dei o CPF da Maressa, ele disse: ah, o CPF da sua esposa é top, o score está lá em cima. E eu fiquei pensando cá com os meus botões, né? Todas as contas da nossa casa eram sempre no meu nome, tudo que é comprado é sempre no meu nome. Como é que o score dela é alto e o meu é baixo, se a gente não deve ninguém? E eu fiquei invocado, mas eu falei: meu amigo, eu preciso resolver o problema, eu preciso de internet, seja no meu CPF ou no dela, faça. Ele disse: então tá bom. E ele fez o pedido, e o técnico foi no lugar e disse que não localizou o endereço e devolveu o serviço. E aí nós ligamos lá e falamos: mas como que ele não encontrou? Ele disse: ah, porque o condomínio é novo e o endereço está meio atravessado aí, então o prédio de vocês é o Évia, mas é do lado do Araçá, o pessoal colocou o endereço do Araçá, ele foi no Araçá, não encontrou e devolveu o serviço. E a gente explicou, conversou: não, tudo bem, ele vai de novo. Passou um dia, 2, 3, 5 e nada. E a gente: meu amigo, eu preciso resolver. E aí a pessoa que atendeu a gente de novo disse assim: bom, a situação é a seguinte, o rapaz que fez o pedido no nome da sua esposa fez no sistema errado, fez como se fosse uma mudança de endereço, e não é uma mudança de endereço, é uma compra nova de produto, então tem que cancelar tudo, pode cancelar? Ela disse, pode cancelar, se for para resolver, pode cancelar. Aí eles cancelaram. Eu disse, bom, aí agora daqui a 30 dias a senhora liga e pede de novo. Mas como assim daqui a 30 dias? Você disse que era para cancelar, para instalar o serviço. Eu disse, não, é porque depois que cancela, tem que esperar 30 dias para fazer o pedido de novo. Não, nós precisamos com urgência. Não dá para esperar 30 dias. Ah, então nesse CPF não pode mais, tem que ser em outro. Eu falei, olha, o que sobrou foi o meu. Disseram que o meu não estava aprovado porque não tinha score. Ele foi e colocou e disse, olha, aqui na nossa empresa não tem esse negócio de score. Qualquer pessoa com qualquer CPF instala o serviço. Eu falei, mas como? O outro vendedor me disse. Ela disse, não, mas eu estou colocando aqui no sistema e não tem nada aqui, não tem nenhuma restrição. A gente pode instalar tudo que o senhor está pedindo lá no seu CPF, sem problema nenhum. Eu falei, então, por favor, faça isso. A gente já tinha esperado uma semana e nada. E aí eles disseram, bom, daqui a 3 dias o instalador vai lá no local. Ok, no terceiro dia, eu fiquei a manhã inteira esperando, porque eles só dizem assim, ele vai no período da manhã, então ele pode ir de 8 da manhã até meio-dia. Eu cheguei lá 8 horas da manhã, faltando 15 para meio-dia, o atendente da empresa chegou e disse assim, então, senhor. E aí você sabe que quando uma pessoa vai falar com você, que ela começa assim, então, você sabe que alguma coisa deu errado, né? E aí ele chegou lá, então, senhor, eu vim aqui só para dizer para o senhor que acabaram os aparelhos no estado do Acre. Não tem aparelho para instalar a sua internet. A gente vai ter que esperar aí, vai demorar uns dias para chegar. Eu falei, meu amigo, eu tinha urgência para esse negócio. Não, mas o senhor fica tranquilo que eu vou passar o senhor para conversar com o meu supervisor e ele vai explicar a situação para o senhor. E ele explicou que ia chegar até domingo, isso era uma terça-feira, e que antes disso ele me ligava. Então nós esperamos até o final da semana, nada. Eu liguei no sábado para a empresa e a empresa disse, olha, nós estamos com uma situação atípica aqui. O atendente que foi lá deixou o serviço pendente. Aí, quando ele deixa o serviço pendente, a gente não pode ir nem para frente nem para trás. Eu não posso cancelar e nem posso pedir outro. O senhor vai ter que esperar. Eu falei, nossa, que confusão. Entramos na segunda semana esperando pela prestação de um serviço. Em um determinado momento eu me aborreci e disse, eu estou me sentindo como se a empresa fosse eu e o cliente fosse vocês, eu estou correndo atrás e vocês estão me dizendo, né, talvez, não sei, vou ver, né? E a relação deveria ser inversa, eu sou o cliente, eu tenho pressa, eu estou pagando, e eu queria que fosse instalado o serviço, era só isso, eu preciso do serviço funcionando. E depois de alguns dias de conflito, o rapaz ligou para mim e falou assim, olha, eu estou com esse problema aqui, o seu serviço está atravessado aqui, está pendente, não vai nem para frente nem para trás, mas conforme a experiência que eu contei para vocês na quarta-feira, ele disse, eu posso dar para o senhor o telefone do chefe, do supervisor geral aqui da região, que resolve tudo e ele pode resolver seu problema. Só tem uma coisa, o senhor vai ligar para ele e o senhor vai dizer para ele que não fui eu que dei o número, o senhor disse que o senhor conseguiu o seu número com outra pessoa, não sei o que. Eu falei, não, só um pouquinho. Se você não pode falar a verdade, não me dê o número do telefone, porque se você me der, eu vou dizer para ele que foi você e eu estou com o seu nome anotado aqui, porque eu sou pastor e eu não minto. Aí ele, assim, aqueles segundos de silêncio assim do outro lado, disse, sim, senhor, então o senhor desculpe, então o senhor aguarda só um pouquinho que eu vou ver aqui se eu consigo falar com ele. Essas experiências do dia a dia que a gente passa, eu contei a história toda para você entender, eu já estava aborrecido. Eu já estava há alguns dias precisando que a internet fosse colocada lá. E talvez, se eu tivesse aceitado aquela proposta, tivesse quebrado um princípio e tivesse dado uma mentirazinha, ou talvez até tivesse dado uma pequena ocultada na informação, eu não precisava nem mentir, eu só precisava, né, ligar para ele e dizer assim, olha, alguém me passou seu telefone e eu não sei o nome do atendente, mas eu preciso falar com você. Talvez ele tivesse resolvido o meu problema com uma certa urgência, mas eu teria quebrado princípios importantes da minha vida e da minha fé. E o que eu queria falar com você é, diante de situações em que você parece estar sendo injustiçado, porque às vezes, em pequenas situações do dia a dia, a gente parece estar sendo injustiçado, quem é que pode te defender? Porque parece em algumas horas que a gente só perde, parece em alguns momentos que a gente só toma bolada nas costas, que a gente só leva prejuízo e que ninguém luta por nós. E eu queria, diante disso, repartir com você algumas questões. A primeira delas, não precisamos nos defender quando estamos em Deus. No meio das lutas, no meio das aflições, no meio das tribulações, no meio das angústias, nós não precisamos nos defender quando nós estamos em Deus. Se você não estiver em Deus, aí você precisa se defender, mas se você estiver em Deus, você não precisa se defender. E essa era a compreensão gigante que Sadraque, Mesaque e Abednego tinham. Nós não precisamos nos defender. Isso está lá no versículo 16, eu volto aqui para ler com vocês. Eles disseram: ó Nabucodonosor, não precisamos defender-nos diante de ti. Essa era a convicção que eles tinham: nós não precisamos nos defender, porque nós sabemos o que estamos fazendo, sabemos em nome de quem estamos fazendo, sabemos em quem estamos vivendo, sabemos quem é que está conosco, sabemos quem é que caminha conosco. Nós não temos necessidade de nos defender quando estamos fazendo aquilo que é certo, não temos necessidade de nos defender quando estamos fazendo aquilo que é moralmente bom, não temos necessidade de nos defender quando escolhemos princípios que esse mundo escolheu viver o inverso. Deus defende a nossa causa. Nem sempre a defesa de Deus acontecerá da maneira que nós idealizamos, da maneira que nós imaginamos, mas nós não precisamos nos defender. E esse negócio de ter que se defender ou ter alguém para nos defender é um princípio que o apóstolo Paulo, de certa forma, combate no Novo Testamento, quando ele diz que nós não precisamos lutar pela nossa justiça própria. Nós estamos no meio de uma geração cheia de justiça própria, uma geração que precisa ser defendida o tempo todo, uma geração que precisa ser justificada o tempo todo, uma geração que quer que alguém o tempo todo fique apontando para ele, dizendo: não, a culpa não é dele, o problema não é dele, eu vou defendê-lo. Mas quando nós olhamos para as Escrituras, nós vemos que quando alguém anda de verdade com Deus, ele sente que não precisa ser defendido por ninguém. Jesus não se sentiu no direito de ser protegido por Pedro com a espada na mão. Ele diz: Pedro, guarde a espada. Paulo não se sentiu no direito de ser defendido por ninguém. Quantas vezes nos seus escritos Paulo diz: eu estou preso, eu apanhei, tomei 40 chicotadas menos uma, apanhei com aquele chicote que tem as navalhas nas pontas, fui lançado no cárcere inferior, que era uma prisão subterrânea por onde passavam os esgotos da cidade. E Paulo sempre dizia: ninguém estava aqui para me defender, só Deus. Nem por isso ele abriu mão da fé, nem por isso ele desistiu da sua vocação, porque ele sabia aquilo que Sadraque, Mesaque e Abednego sabiam. Ele sabia aquilo que todo homem, toda mulher que anda com Deus sabe: nós não precisamos nos defender diante das oposições, diante das crises, diante dos testes da vida. Nós não precisamos nos defender. Sem que eu precisasse contar nenhuma mentira para ninguém, depois de uns 2 dias, o meu problema foi resolvido. Era só uma armadilha para uma coisa do cotidiano. Quantas vezes as pessoas chegam para a gente, né, no trabalho, e falam assim: a gente está fazendo um negócio aqui que vai beneficiar a gente e tal, aí se o fulano te procurar, tu fala que é assim. Não, não falo, não faço esse tipo de coisa, não conte comigo para isso, não escondo, não minto, não omito, não sou desleal. Esses dias, num dos grupos de pastores que eu faço parte, um dos pastores mandou um vídeo bem interessante, bem legal, sobre o mundo do futebol, dizendo: você não precisa da derrota de ninguém para vencer. Um jogo de futsal, o time estava jogando, e o último jogador da defesa recebeu um passe, a bola estava vindo na direção dele, e o marcador vindo para cima dele. Ele foi tirar a bola, escorregou, torceu o pé, e já caiu gritando de dor. O jogador do time adversário ficou com a bola ali na frente dele, de frente para o gol, de frente para o goleiro. Ele armou para dar o chute, assim, naquele negócio da rapidez do movimento, ele armou para dar o chute. Quando ele ia chutar, ele parou e chutou a bola para a linha de fundo. Todo mundo, inclusive do time adversário, foi lá cumprimentá-lo. porque a gente não precisa que as pessoas sofram prejuízo para a gente ganhar alguma coisa. Sadraque, Mesaque e Abednego tinham essa convicção, eles não precisavam se defender, porque ninguém precisava ser exposto, ninguém precisava ser ridicularizado para eles serem salvos, eles não precisavam se defender, porque eles sabiam que o que estavam fazendo era aprovado por Deus, eles sabiam que Deus era a sua defesa, e eles não quiseram se defender, e o risco era grande. Nós não estamos falando de uma mentira para levar vantagem, nós estamos falando de um movimento. Eles poderiam tranquilamente ter se prostrado diante da imagem e se prostrar orando, dizendo: Senhor, o Senhor sabe que eu estou me ajoelhando aqui, mas no meu coração eu não adoro essa imagem, tem misericórdia da nossa vida, mas é porque se a gente não se prostrar, o rei vai mandar matar a gente, mas o Senhor que sonda os corações sabe o que está dentro de nós, então eu estou me curvando aqui, mas o Senhor sabe que eu não estou adorando essa imagem. Eles poderiam ter feito isso, mas eles entenderam que eles não precisavam se defender, eles entenderam que inclusive se eles não vencessem aquela causa, e inclusive se acontecesse o pior e se eles fossem mortos, eles estavam sendo mortos em Deus fazendo aquilo que era certo, e que Deus era a defesa deles, e que se Deus não fosse a defesa deles ali naquele momento, Deus seria a defesa deles na eternidade, e eles não se importaram em se defender, porque eles estavam com Deus. E eu queria muito que você conseguisse compreender o sentimento que eu quero transmitir para você hoje à noite. Não fique se defendendo, corra para a presença de Deus, e deixe que Deus seja toda a sua defesa. Inclusive eu posso dizer para você que tem coisas das quais Deus não vai te defender, porque Ele quer que você passe. Sabe quando você vê uma pessoa passando por uma tribulação, e às vezes você tem a maior vontade de ir lá e tirar, mas Deus interfere e diz assim: não ponha a mão, porque quem está cuidando sou eu. Se você se colocar entre essa pessoa e essa situação, você vai apanhar dos dois lados, porque como disse uma vez o Jamel para a gente, usando uma ilustração, ele disse: é como se fosse uma luta num ringue, tem gente que decide subir no ringue para lutar com Deus, e se você subir no ringue para tentar tirar essa pessoa da luta, ele diz, você vai apanhar de Deus e da pessoa. Ele disse: então não suba no ringue quando a luta não for sua, não se meta nas lutas que não são suas. Se Deus decidiu deixar você passar por certas circunstâncias, passe, é justo, porque Ele quer promover alguma coisa na sua vida. Não queira se defender o tempo todo, seja Deus a sua única, a sua grande, a sua maior defesa. Segunda coisa que eu queria repartir com você sobre esse texto, é que nós precisamos ter a certeza de que nós estamos nas mãos dEle. Sadraque, Mesaque e Abednego tinham essa certeza, eles tinham convicção de que eles estavam nas mãos de Deus. A primeira coisa que eles disseram para Nabucodonosor, no versículo 16, foi a parte do texto que nós lemos: ó Nabucodonosor, não precisamos defender-nos de ti. E a segunda coisa que eles dizem no comecinho do verso 17 é: se formos atirados na fornalha em chamas, o Deus a quem prestamos culto pode livrar-nos, e Ele nos livrará das tuas mãos, ó Rei. Eles tinham uma convicção que nós precisamos ter também em Deus, nas mãos de quem nós estamos, e eles sabiam que Deus podia livrá-los, porque quem detinha a segurança da vida deles era Deus, e eles sabiam disso. Nós precisamos ter convicção quando nós passamos por situações de perseguição, de calúnia, com situações de angústia, situações de tribulação, situações de problemas na vida, situações difíceis. Precisamos ter a convicção de que a nossa vida não está nas mãos das situações difíceis e nem das pessoas problemáticas. A nossa vida está nas mãos de Deus. E pode ser que por um momento Deus permita que a nossa vida esteja nas mãos de alguém problemático, mas Deus não nos esqueceria nas mãos de alguém que não fosse Ele mesmo. Sadraque, Mesaque e Abednego sabiam disso. Pode ser que Deus nos livre da fornalha, Disso nós não temos tanta certeza, porque não sabemos o que Deus quer, mas de uma coisa nós temos certeza: Ele vai nos livrar das tuas mãos. Nós não sabemos se Deus nos livrará de todos os problemas que vivemos. Às vezes Deus quer nos livrar, às vezes o problema, a situação, a opressão, a luta vem só para esmagar a gente, para moldar o nosso caráter, para fazer a gente buscar mais a Deus, e depois Deus tira. Mas às vezes não. Às vezes a gente fica doente com uma enfermidade que é só uma provação, porque quando a gente fica doente, a gente fica muito crente, né? A gente ora, a gente faz propósito, a gente jejua, a gente busca a Deus. Às vezes a doença é para nos atrair para perto de Deus, mas às vezes a doença é para a morte, às vezes é uma enfermidade que nos leva para a sepultura. O que eu quero dizer para você é que às vezes o problema, a doença, seja lá o que for, pode ser retirada por Deus ou pode não ser retirada por Deus, mas uma coisa nós precisamos ter convicção: a nossa vida não depende nem do problema, nem das pessoas, nem da doença, nem do que quer que seja. Nossa vida está nas mãos de Deus. E mesmo que a gente morra aqui nesse mundo, nós sabemos e precisamos ter a certeza e a convicção de para onde vamos, e a nossa fé precisa ser inabalável nisso. É por isso que Paulo diz que nós somos em Cristo Jesus mais do que vencedores. Essa expressão mais do que vencedores não quer dizer que nós vamos vencer toda pequena luta e toda pequena batalha que a gente entrar, não é isso. Ela quer dizer que ainda que a gente perca todas as pequenas lutas e todas as pequenas batalhas dessa terra, jamais essas lutas e as batalhas que vivemos aqui nos farão menos vencedores na eternidade. Já conquistamos a vida eterna em Cristo Jesus, já somos amados por Deus, já somos vocacionados por Deus, a nossa vida já vale mais a pena do que a vida de quase todas as outras pessoas que estão aqui nesse mundo e que não sabem sequer para que nasceram e como vão fazer até o último dia da sua vida. Nós não somos assim, nós temos propósito. Eu fico pensando às vezes, como é complicado viver uma vida conjugal, como é complicado ser casado, como é difícil às vezes conviver com a cultura, o temperamento, o comportamento, os costumes diferentes do marido, da esposa, como é difícil. Agora você imagina o quão mais difícil é você ser casado com uma pessoa, ter dificuldade de relacionamento e não ter propósito, o propósito ser só a paixão. E quando a paixão arrefece, quando a paixão amorna, quando a paixão passa, o que a gente faz? Como é difícil você trabalhar numa coisa que você não gosta e você se sentir obrigado a trabalhar apenas por dinheiro. Isso não é diferente de nenhuma outra prostituição na face da terra. Prostituição é isso, quando alguém faz aquilo que não gosta de fazer por causa de dinheiro, vende seu corpo por causa de dinheiro. 99,9% das pessoas que trabalham com prostituição, se você for conversar com elas, vão dizer: eu entrei nisso porque eu precisava, durante um tempo eu gostei, mas hoje eu tenho nojo, se eu pudesse eu não fazia mais isso, eu faço porque eu preciso. Poucos são aqueles que se entregaram definitivamente à devassidão e dizem: não, eu faço porque eu quero. A maioria diz: o dia que eu puder sair dessa vida, eu vou sair. O sonho deles é estar conectado com outro tipo de realidade. O quão terrível é você trabalhar numa coisa que você não gosta e que você não tem propósito. Como é diferente quando você trabalha num emprego que às vezes é bom, às vezes é ruim, mas você tem clareza de por que você está naquele lugar, de que Deus colocou você naquele lugar para tocar o coração de algumas pessoas, para exercer seu ministério, seu chamado aqui na terra, lá dentro daquele lugar. Sadraque, Mesaque e Abednego tinham convicção da sua missão. Eles estavam presos, mas eles sabiam que a vida deles estava nas mãos de Deus. Eles estavam diante de um desafio de morte, mas eles tinham convicção que a vida deles estava nas mãos de Deus. A gente precisa ter convicção de que a nossa vida está nas mãos de Deus. Terceira e última questão que eu queria tratar com você sobre esse texto é que nós não adoramos outros deuses mesmo diante da ameaça da morte, porque isso é uma quebra de princípio. Nós não nos prostramos diante de outros deuses, mesmo diante da ameaça de morte. Nabucodonosor, irado, vem e diz: olha, estou avisando para vocês, vocês vão ser jogados na fornalha. E eles respondem com a terceira frase, eles dizem três frases, e as três frases são notáveis aqui nesse texto. A primeira frase que eu li com você no verso 16: não precisamos defender-nos diante de ti. Segunda frase: se formos atirados na fornalha em chamas, o Deus a quem prestamos culto pode livrar-nos, e Ele nos livrará das tuas mãos. Ele diz: Deus pode tirar a gente da fornalha, mas uma coisa nós temos convicção: Ele vai nos livrar das tuas mãos, porque nós não estamos nas tuas mãos. Terceira frase que eles pronunciam para o rei: mas se Ele não nos livrar, saiba, ó rei, que não prestaremos culto aos teus deuses, nem adoraremos a imagem de ouro que mandaste erguer. Eu disse: tem uma coisa que a gente não vai fazer, mesmo que o nosso Deus permita que a gente morra queimado na fornalha, tem uma coisa que a gente não vai fazer: se prostrar diante da imagem. Você não entendeu. Aquilo que nós temos com Deus é inegociável. Aquilo que nós desenvolvemos com Ele é tão superior àquilo que você está propondo para a gente, que você pode construir quantas imagens de ouro você quiser, você pode colocar a gente no cargo que você quiser, na função que você quiser, nós nunca nos prostraremos diante dessa imagem, nem de qualquer uma outra, porque nós sabemos quem é o Deus a quem nós servimos. Nós não quebraremos os nossos princípios, nem mesmo por causa da ameaça de morte. E o rei Nabucodonosor fica tão irado com aquilo, porque na cabeça dele era um blefe. Como é que alguém me desafia diante da possibilidade de morrer? Vão morrer agora. Mandou aquecer a fogueira 4 vezes mais, joga todo mundo lá dentro para morrer. O texto vai dando algumas descrições detalhadas que são muito impressionantes. Diz que os soldados do rei que foram jogá-los na fornalha morreram queimados por causa do calor que estava nas proximidades, e os jogaram amarrados lá dentro. E depois de um tempo, o rei começa a ver não 3, mas 4 homens caminhando, soltos, livres, ilesos, dentro da fornalha, e ele os chama para saírem. E o texto diz que ele chama todos os seus conselheiros, os sátrapas, os prefeitos, os governadores, todos vieram examiná-los, e o exame deles chegou a uma conclusão: nem um fio de cabelo deles foi chamuscado. Essa experiência precisa nos ensinar que Deus nos defende. Quem é que pode nos defender? Deus. Deus pode nos defender. Deus nos defende. Deus nos livra. E essa experiência nos ensina pelo menos 2 aspectos que uma experiência desse nível, desse porte, pode nos ensinar. Primeiro, de fato, quando Deus quer, quando Deus tem propósito, Deus nos livra da fornalha. Isso é um fato. Deus não os tirou figurativamente do problema, Deus os tirou de dentro da fornalha de fogo. Às vezes Deus nos tira de dentro da fornalha de fogo. Às vezes a gente está morrendo, às vezes a morte é interior. Tem problemas, eu não sei se você é normal igual a mim, mas tem problemas que tiram o sono da gente. Eu não sei se você já perdeu o sono preocupado. Eu já fiquei sentado no sofá da sala à noite, olhando para o tempo, morrendo de vontade de deitar e dormir, sem um pingo de sono, sem conseguir dormir, preocupado, pensando como resolver, como fazer. Existem situações, existem problemas que matam a gente por dentro. Às vezes não jogam a gente numa fornalha literal, mas a fornalha às vezes está acesa dentro de nós. Às vezes a gente até emagrece, né? Por causa disso, porque a gente não come direito. Tem problemas que tiram a fome, tem problemas que tiram o sono, tem problemas que tiram a paz da gente, jogam a gente dentro da fornalha. E às vezes Deus tira a gente de dentro da fornalha. Às vezes, como Sadraque, Mesaque e Abednego sabiam, Deus não tira. Deus permite que a gente morra dentro da fornalha. E mesmo quando a gente morre dentro da fornalha, isso não altera o caráter de Deus, porque Ele nos deixou na fornalha para cumprir um propósito. Se o propósito de Deus fosse glorificar o seu nome com a morte deles, eles teriam morrido. O propósito dele naquele momento era glorificá-lo, o nome dele por meio da vida. Quando Deus quiser glorificar o seu nome por meio da nossa vida, Ele vai continuar nos livrando, nos salvando, e a gente deve continuar orando, lutando, perseverando, buscando paz em Deus, buscando cura em Deus, buscando resolução dos problemas em Deus, porque Deus resolve problemas. Deus cuida da nossa vida, Deus direciona, Deus nos livra. Mas a gente também precisa ter a maturidade de Sadraque, Mesaque e Abednego, de saber que às vezes Deus livra e às vezes Deus não livra, porque Ele nos quer dentro da fornalha. Às vezes Deus traz a bênção do jeito que a gente espera, às vezes a gente vira a bênção. Alguns dias atrás, quase 2 semanas atrás, eu perdi um amigo, um colega do seminário. Nós estudamos juntos no mesmo período, no mesmo ano, somos da mesma turma, e o Samuel, a quem carinhosamente a gente chamava de Preto, era baiano, um cara com uma fé incrível, muito calado, muito tranquilo, muito estudioso. E no seminário a gente não conhece muito bem todo mundo. Primeiro ano a gente fica meio assim. No segundo ano, um dia, Samuel me perguntou se eu podia ir pregar na igreja que ele tomava conta. Eu falei, posso. Eu não perguntei onde era, né? E quando a gente é mais novo, a gente vai fazendo esses acordos de amigos, né? Os amigos dizem, vamos ali comigo, a gente fala, vamos, e a gente não pergunta onde, né? Então ele me perguntou, ele disse, ô velho, você pode pregar onde lá na minha igreja, lá com aquele jeito dele de baiano? Eu falei, posso. Que dia? Ele disse, vamos na quarta-feira. Eu falei, então tá bom, vamos lá. Ele disse, você pode levar o violão para a gente fazer um louvor lá? Eu falei, posso. E quando chegou no dia do culto, eu me arrumei, fiquei esperando ele lá na praça, lá no seminário, e aí lá vem ele, vamos lá. Eu falei, vamos. Onde é a tua igreja? Ele disse, lá no Morro do Borel. Eu falei, não dá para se arrepender não? Em cima da hora, subi lá no Morro do Borel, né, um morro bastante famoso, né, no Rio de Janeiro, uma comunidade bem perto do seminário, e daquele jeito, né, você só entra identificado, né, lá no pé do morro já tem gente de metralhadora, de AR-15, de pistola na cintura, você se identifica. Como eu estava com a Bíblia na mão e estava acompanhado com ele, o rapaz disse, não, é o pastor, pode subir. Então a gente subia porque era o pastor. E Samuel, inclusive, esteve aqui no Acre pastoreando durante um tempo. Mário Rogério conheceu ele lá em Epitaciolândia, pastoreando a igreja lá. Voltou para a Bahia, depois foi para Minas. E um dia, no final do ano, em novembro, ele teve um mal súbito, uns desmaios. Levaram ele para o hospital. Quando chegou no hospital, descobriram que ele estava tendo um aneurisma, e que ele tinha um aneurisma, e esse aneurisma era decorrente de um pequeno tumor que estava causando uma inflamação no seu cérebro. Então começou uma batalha pela vida. Ele fez a cirurgia, conseguiu remover o tumor, ficou alguns dias em coma na UTI, conseguiu sair do coma, conseguiu conversar com os irmãos, com a família durante algum tempo. E no dia que ele faleceu, no dia do velório, ele tem uma irmã também que é pastora, casada com um pastor, a Clélia, que também esteve aqui pastoreando um tempo no Acre. As conexões que Deus faz na vida, né? Coisas que só Deus poderia fazer. O pastor Ad Carlos, que é daqui de Rio Branco, conheceu no seminário a Liz, que é a esposa dele. A Liz é baiana. E aí, um dia o pastor de Carlos me convidou para ir pregar lá em Brasileia. Eu fui pregar lá, e conversa vai, conversa vem, ele é baiano. Eu disse, eu tenho um amigo lá do seminário que é baiano. Ela disse, como é que... E de qual cidade ele é? Eu falei, de Jequiela. Ela disse, eu conheço. Ele disse, o nome dele é Samuel. Ele disse, eu conheço, é meu amigo. E então eles fizeram essa conexão. Por conta disso, Clélia veio pastorear aqui, e Samuel também. E no dia do culto fúnebre, ela, a irmã dele, a pastora Clélia, subiu para dar um testemunho e disse, meu irmão conversou comigo 2 dias atrás, e ele me disse, se eu viver, as pessoas verão a glória de Deus na minha vida. se eu morrer, não, ele disse, se eu viver, eu verei a glória de Deus na minha vida, se eu morrer, as pessoas verão a glória de Deus na minha vida. E ela contou isso com muita tranquilidade no culto fúnebre, falando sobre a fé que Samuel tinha em Deus. E eu creio que nós estamos precisando, queridos, nessa geração, de homens e mulheres que tenham essa fé, a fé de Samuel, a fé de Sadraque, Mesaque e Abednego, a fé de saber que os problemas não podem tocar a nossa eternidade, eles só podem tocar essa vida aqui, e que algumas vezes o próprio Deus permite que a gente passe por problemas para a gente amadurecer, e que a gente precisa saber ter postura. E eu queria que você saísse daqui com essas três frases de Sadraque, Mesaque e Abednego. A primeira delas, não precisamos nos defender. Você não precisa se defender. Se você estiver em Deus, Deus sempre será a sua defesa. Segunda frase, podemos ser atirados na fornalha, mas de uma coisa nós temos certeza, Deus nos livrará da sua mão. Nós podemos saber que Deus não nos entregou, não nos esqueceu nas mãos dos nossos problemas, nas mãos daqueles que nos angustiam. Deus não nos entregou em outras mãos que não sejam as mãos dele. Por isso, não tenha medo dos problemas, se apegue com Deus, esteja sempre nas mãos dele. E a terceira frase, se ele não nos livrar, de qualquer forma, nós não adoraremos outro Deus. Mesmo que Deus não nos livre do problema, mesmo que a gente pegue uma doença e que a gente morra dela, uma coisa a gente precisa ter convicção, nós sabemos quem é o nosso Deus e nós não abriremos mão dele, mesmo que a vida aqui termine, porque nós sabemos que esta vida aqui não decide, não define a eternidade com Deus. Morrer aqui não é o fim daquilo que Deus está fazendo em nós, é o começo. Tudo começa quando a gente morre, quando a gente parte para o descanso eterno, para a eternidade de Deus. E é nessa perspectiva que eu queria falar com você sobre quem é que pode te defender. Deus pode te defender. Deus pode defender você. A grande questão é, Deus quer te defender? Deus quer que você aprenda, Deus quer que você atravesse o vale, Deus quer que você viva, Deus quer que você morra. Aonde está a sua vida e onde está a sua confiança? Eu queria desafiar você a colocar a sua vida, a sua confiança, a sua fé nele. Se você não tiver certeza, eu estou passando por um problema, mas eu não sei se Deus quer que eu saia ou que eu fique, então busque a Deus, pergunte para ele, o que o Senhor quer de mim no meio dessa situação? Porque o Senhor pode querer livrar, como o Senhor pode querer deixar. O que o Senhor quer de mim? O que o Senhor requer de mim? Porque se Deus quiser nos livrar, então é só um tempo para a gente aprender. Se Deus quer que a gente aprenda alguma coisa, a gente não pode, como diz Paulo, recalcitrar contra os aguilhões, lutar contra as cadeias. A gente está preso, cadeia de ferro, algema de ferro. Você vai fazer o quê? Lutar, se debater? Quanto mais você lutar, mas ela vai te apertar e te machucar. Você não tem nenhum ganho, não tem nenhuma vitória lutando contra cadeia, lutando contra ferro, lutando contra aguilhão. Não tem vantagem nenhuma nisso. Como é que a gente vence essas situações? Amadurecendo, perguntando para Deus, o que o Senhor quer ensinar? O que o Senhor quer que eu aprenda? A gente costuma brincar entre nós que existem pessoas fortes e pessoas fracas. Nós somos fracas. Como assim? Pessoas fortes se recusam a aprender e ficam ali apanhando, sendo maltratadas, sendo massacradas na presença de Deus, sendo humilhadas pelas situações, porque não querem aprender aquilo que Deus quer ensinar. Eu sou fraco. Ao menor sinal de problema, eu falo assim, pronto, é só o Senhor falar que eu vou responder, não precisa pegar pesado, já entendi, está tudo certo. Neste sentido, eu prefiro ser fraco e aprender rapidamente aquilo que Deus quer ensinar, para poder aproveitar o melhor dele. Amém? Vamos ficar de pé, queridos, vamos orar. Essa é mais uma daquelas mensagens que manda você para casa deprimido, né? É uma mensagem sobre Bíblia e relacionamento com Deus, não necessariamente sobre pensamentos positivos. Eu falei para vocês, quando eu terminar o doutorado e eu tiver um pouquinho mais de tempo, eu vou tentar fazer um curso coaching para ver se eu aprendo a fazer dar umas palavras mais motivacionais para motivar melhor. Vamos orar, vamos buscar o Senhor. Vou pedir que o Jean venha orar aqui conosco, pedindo que Deus nos ensine, pedindo que Deus nos ajude a estar diante dele como Sadraque, Mesaque e Abednego. Não preciso me defender, porque Deus me defende. Não tenho medo dos problemas, porque minha vida está nas mãos dele. E mesmo se Deus quiser me deixar na fornalha, não tem problema. Mesmo assim, eu não vou negar os princípios da minha fé no Senhor. Vamos orar, queridos. Amém. Senhor, nós bendizemos o Teu nome nessa noite. Nós Te agradecemos pela Tua palavra. Te agradecemos porque o Senhor é o Deus que nos livra da fornalha, o Senhor é o Deus que nos dá a condição, Senhor, de ter a fé, de ter a convicção, Deus, que a mesma convicção que havia, Deus, no coração e na vida daqueles três homens, Senhor, Sadraque, Mesaque e Abednego. Nós derramamos a nossa vida na Tua presença nessa noite e pedimos ao Senhor, Senhor, enche a nossa vida, Senhor, acrescenta a nossa fé, Senhor, nós queremos ser mais firmes, firmes na nossa fé, firmes nos princípios que baseiam a nossa vida e que dizem respeito à Tua palavra. Pedimos ao Senhor que nos fortaleça, Senhor, que nos dê essa condição, Deus, para que possamos enfrentar o dia mau, para que quando as adversidades, as lutas, as tribulações, as grandes ondas, Deus, que querem, Senhor, nos afogar, possamos permanecer firmes, confiando em Ti, Senhor, sem se preocupar como iremos nos defender, Deus, porque a convicção de que o Senhor está conosco, de que o Senhor vela por nós, que o Senhor é, Deus, o nosso refúgio, a nossa fortaleza, que o Senhor olha para os seus, que o Senhor vela pelos seus, que isso seja suficiente para nos fazer permanecer em pé, para nos fazer permanecer firmes na Tua presença. Senhor, que o Senhor nos ajude para que os problemas e as dificuldades dessa vida, Senhor, que eles não sejam como o vento e que nós, Senhor, como um barco à deriva, sendo levados, Senhor, pelos ventos da dificuldade. Que o Senhor nos dê a condição, Deus, de sermos filhos e filhas fiéis ao Senhor. Oramos para que o Senhor nos ajude, que o Senhor venha ao nosso encontro, que o Senhor se manifeste e se revele a nós, Pai, para que possamos ter as nossas próprias experiências, Senhor, que a nossa vida não seja baseada daquilo que ouvimos falar a respeito do que aconteceu na vida de um ou de outro, mas que tenhamos as nossas próprias experiências contigo, Senhor, e queremos ter experiências tão profundas quanto a que ouvimos aqui hoje a respeito daqueles três homens, Senhor, a respeito do pastor que o Senhor recolheu para si. Queremos ter as nossas próprias experiências essas, Deus, que marque a nossa vida e que nos leve para um lugar, Deus, mais perto de Ti, que nos faça, Senhor, ter a fé aumentada, uma fé inabalável, Senhor, que a nossa vida esteja arraigada, fincada nessa fé, Deus, e não nas circunstâncias ou nos acontecimentos, Deus, que que cercam, envolvem a nossa vida todos os dias. Deus, que o medo, que o pavor, que a desesperança, Deus, dê lugar ao Senhor na nossa vida. Oramos para que o Senhor tome o teu lugar na nossa vida, Senhor. Onde, Senhor, essas coisas não tenham mais domínio sobre nós. Onde, Senhor, o medo por conta da violência, o medo por conta da falta de dinheiro, o medo por conta da enfermidade, o medo por conta da insegurança, do desespero, Deus, onde essas coisas não mais dominem a nossa vida, a nossa mente, mas que o Senhor seja suficiente nas nossas vidas, que o Senhor seja a nossa bandeira, que o Senhor seja para nós tudo, tudo, que o Senhor seja pleno em nós. Nos ajuda, Senhor, a vivermos as mesmas experiências. Nos ajuda, Senhor, a entender que mesmo pequeno, mesmo falhos, mesmo frágeis, mesmo, Senhor, sendo pecadores, nós temos a condição de vivermos uma vida com a fé, com a esperança e com os olhos fixos em Ti, Senhor, onde as ondas e os ventos que nos rodeiam não sejam capazes de tirar os nossos olhos do Senhor, porque em Ti há paz, em Ti há segurança, em Ti há saúde, em Ti há liberdade, Senhor. Nós bendizemos o Teu nome nessa noite, Pai, no nome de Jesus Cristo, Senhor. Amém, amém. Amém. Nós vamos encerrar esse encontro celebrando ao Senhor. Eu queria só mandar um abraço para os irmãos que entraram depois que a gente começou. A Isabela, que está sempre aqui. A Maria José, mãe da Tailândia, a Dona Maria José e também o marido dela estão sempre presentes aqui, assistindo os nossos encontros, participando conosco dos nossos cultos. O Salles, o Afonso, que está com a família toda lá também, Clemilda, o Ivan está aqui, mas a Clemilda está lá com o restante da família, a Ana Karen, a Laice, a tia Norma, o Alan está com a galera, né? O Alan está com a Dona Suzeni, Isadora, Isabel. A Joquebed está visitando aí, também está participando do encontro. O Jim também está conectado aqui com a gente. O Fred, a Sanderleia, a Dona Sara, mãe da Maressa, o Evandro, a Dona Salete, a Isis estão conectadas aqui. A Margarete, meu pai, o Simon, nosso primo também. Muito bom ter você aqui, Simon. Deus te abençoe, querido. Leandro e família também estão conectados aqui. O Gerardo também, estão sempre conectados, nem sempre eles conseguem colocar que estão aqui, mas eles estão sempre participando também. Gerardo, Maiana e a Sofia. Vocês vão conhecer a Sofia em breve. Pedro também está conectado aqui conosco. Pedro, um grande abraço, boa noite para você, Deus te abençoe. A Clarinha também, Elenário, Isaías, José Carlos, boa noite, José Carlos, muito bom ter você aqui com a gente. A Maressa também estava conectada aqui. Maria de Fátima também está conectada aqui com a gente. O Rômulo, acho que os demais eu consegui cumprimentar todo mundo, né? Então, sintam-se todos abraçados, né? Depois aqui, a glória de Deus também entrou aqui nesse lugar. Pastor Rodrigo chegou para adorar a Deus junto com a gente, está ali atrás também. A Luciene também chegou, o Júnior e a Tati também estão aqui, o Miguel. Então, estamos aqui adorando ao Senhor, né? Louvando ao Senhor. E nós vamos encerrar com um cântico determinando diante de Deus a nossa liberdade, né? Um cântico que fala sobre a nossa liberdade de adoração na presença dEle. Que você saia deste ambiente de culto nessa noite, daqui e também na sua casa, disposto a ser tudo que Deus chamou você para ser e adorar ao Senhor aonde você for. Amém? Por onde for te levarei. Você leve Jesus com você por onde você for, que você tenha uma excelente semana na presença dEle, que que você saiba que estar com Ele é melhor do que estar nas mãos de qualquer outra pessoa nesse mundo e nessa vida. A paz de Jesus enche o teu coração, que o amor de Deus se derrame sobre ti, que o Espírito Santo do Senhor traga consolação sobre a sua vida, hoje e para todos sempre. Amém. Que Deus te abençoe, querido. Uma ótima semana em Cristo Jesus. Quarta-feira nós nos encontramos aqui de novo. Totalmente livre, celebrando a sua glória, me fez.